Tá regando. Já tá com isso. Mandar um cap, essa zoeira aqui, ó. Eu tô do lado do Helio, só não sei. Três negros reparando um tanque, velho. Tem alguma coisa me loucando. Ah, tem um tanque na alfa que não morre. Sim, mas eu falei, velho. Astrozone era em cima, com certeza. Tá de boa ali, velho. Acabou. Para de jogar direito em mim, velho. Quem tá no jogo de ataque, velho? Ok, mas agora é outro time. Não. Meu Deus, velho. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? I'll have to ask my accountant about that.